ZYA 250. TV em Tempo. Uma emissora do Grupo Raman Neves de Comunicação. Tiros no bar de rock. Delegado da Polícia Civil mata advogado em casa de shows na zona oeste da capital e fere mais 3 pessoas. Motociclista morre em acidente na BR-174. Promoções estendidas da Black Friday atraem muita gente ao centro da capital. Descontos chegam a 70%. Mesmo com o tempo chuvoso, circuito de vôlei de praia movimenta quadras da Ponta Negra. E ainda Novembro Azul alerta para o cuidado com a saúde dos homens. Além do câncer de próstata, outras doenças preocupam. O Jornal em Tempo deste sábado já está no ar. Boa tarde. Um delegado da Polícia Civil foi preso em flagrante por matar a tiros um advogado. Foi dentro de uma casa de shows na zona oeste da capital na madrugada de hoje. Outras 3 pessoas foram atingidas, entre elas a esposa da vítima. Esse vídeo feito por um dos clientes da casa de show mostra o desespero depois do tiroteio. Uma confusão entre o delegado da Polícia Civil do Amazonas, Gustavo Sotero, e o advogado Wilson de Lima Justo Filho terminou em tragédia. Parece que por um motivo absolutamente fútil, o que inclusive possibilita a configuração de um homicídio qualificado, justamente pelo fato de se tratar de um desentendimento ali de bar, que levou a uma reação absolutamente desproporcional de um agente do Estado com uma arma da Polícia Civil, com 4 balas pagas pelo contribuinte do Estado do Amazonas, que mataram, que tiraram a vida de um pai de família, de um advogado com 2 filhas pequenas e que deixa uma viúva que também foi atingida, a esposa do advogado. Nas imagens, o delegado Gustavo Sotero aparece segurando um copo de bebida. Na sequência, ele é surpreendido com um soco no rosto. O policial puxa uma arma e dispara contra o advogado. O vídeo mostra ainda a mulher do advogado, Fabíola Rodrigues Pinto, indo em direção a Gustavo para tentar impedir a ação. A mulher também foi atingida e mais 2 homens foram baleados, Maurício Carvalho e Yuri Paiva. Esse caso não representa o que nós representamos para a sociedade. Estamos todos indignados com o que aconteceu e será feita apuração exemplar na forma da lei. Ele já foi autuado em flagrante e vai ficar à disposição da justiça. O advogado Wilson Justo foi atingido com 4 tiros e morreu antes de chegar ao hospital. Os 3 feridos foram atendidos no pronto-socorro 28 de agosto e liberados. Em nota, a Casa Noturna lamentou o ocorrido e disse que o delegado passou pelo sistema de revista, mas foi liberado porque tinha porte de arma. A versão que ele coloca, assim, a versão que se colocou ali, que o delegado parece que teria mexido com a esposa do advogado. E o advogado teria de tirar satisfações com o delegado, quando o delegado puxou uma arma e deu inicialmente dois tiros. Peritos da Polícia Civil estiveram na manhã deste sábado no porão do Alemão, mas o local do crime estava sendo lavado por funcionários da casa de show. O delegado, Gustavo Sotero, foi preso em flagrante e vai responder pelos crimes de homicídio e lesão corporal. Hoje mesmo, a Corregedoria de Segurança Pública do Amazonas se posicionou e disse que a autoridade policial pode até ser demitida do cargo. Nessa situação, eu já determinei a instauração do PAD, que é um procedimento administrativo disciplinar, é algo mais sério, que pode culminar, inclusive, na demissão. Não é exoneração, tá, gente? É demissão a bem do serviço público. No depoimento do delegado que a reportagem teve acesso, ele alegou legítima defesa, depois de ter sido agredido pelo advogado. Mas essa não foi a primeira vez que o policial se envolveu em confusão. Em 2014, ele foi flagrado dirigindo embriagado e resistiu à prisão. Daqui a pouquinho nós vamos ao vivo acompanhar o velório do advogado Wilson Justo, que acontece aqui próximo na área do Aleixo, na zona centro-sul de Manaus. Vamos ouvir novamente a OAB para saber como é que está desenrolando esse caso aí, inclusive sobre a demissão ou a exoneração do delegado. Daqui a pouquinho, ainda nessa edição. Agora você confere os destaques de amanhã do nosso Jornal em Tempo Impresso.
Leia amanhã no Em Tempo. Delegado mata advogado e fere 3 pessoas no porão do Alemão. Tráfico humano faz 41 vítimas em 5 anos no Amazonas. Mais de 500 mulheres receberam atendimento por violência doméstica. Casas de festa têm grande procura para o fim de ano. Depois do intervalo, você confere, promoções de Black Friday continuam todo o fim de semana com descontos de até 70%. E mesmo com o tempo nublado, o Circuito Brasileiro de Vôlei de Praia movimenta quadras da Ponta Negra. A gente volta em 2 minutinhos, não sai daí.